How many roads must a man walk down before you may call him a man? And how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? And how many times must the cannonballs fly before they are forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Amém? Muito obrigado. É no sentido de uniformizar as informações para todos os vereadores, para que os vereadores que estão chegando já possam começar em janeiro a pleno vapor, com todas as condições que a casa oferece. Evidente que a gente teve um processo de renovação grande nessa eleição, 40% das vagas foram renovadas, e a gente espera que isso signifique um arejamento, uma maior relação com a sociedade, que isso é sempre positivo para o parlamento, né? Então a gente torce para que o resultado dessa renovação seja fortalecer esse vetor de arejamento, de aproximação com a sociedade. Qual a sua expectativa depois de 8 anos voltar para a Câmara Municipal? Olha, eu vejo que algumas coisas melhoraram. Até o uso de tecnologia melhorou muito, sabe? Quando eu vim aqui, quando eu era vereadora a primeira vez, eu trazia o meu notebook e tive que pedir uma tomada, uma extensão para ligar o notebook, entendeu? Eu lembro que o Vadim Mutra falou assim: por que você traz isso? Eu falei: para trabalhar. Ah, isso é um computador, né? Então, tudo bem, é o Vadim Mutra, assim, é claro que não é todo mundo que tem esse estranhamento, mas realmente notebook ninguém tinha, não se usava no plenário. Eu lembro quando eu sugeri um telão, porque às vezes no pequeno expediente, ou no grande, ou numa votação de projeto, eu queria ilustrar o que eu estava dizendo, né? Em vez de descrever. E aí, hoje, imagina, ninguém nem cogitaria não ter um telão no plenário. E a tecnologia ajuda muito, tem que ajudar, porque as pessoas, isso me agoniava da primeira vez e me agoniou nesses 8 anos que eu fiquei fora. As pessoas precisam ver melhor o que acontece aqui. Inclusive porque existem muitos meios delas interferirem ao longo do processo legislativo e que elas nem imaginam. E a tecnologia ajuda muito nisso, né? Como que é essa altura, depois de tanta experiência na política, tantos anos de cargos públicos, ser considerado renovação na Câmara de São Paulo? Para mim é uma alegria estar aqui de volta, ainda mais com a confiança de um número extraordinário de pessoas que votaram em mim. O recorde em São Paulo e no Brasil, 301.446 pessoas que votaram em mim, então com uma enorme responsabilidade para aqui fazer jus a esta grande confiança que me foi dada. Eu acho que pelo perfil dos novos vereadores vai ter de fato uma mudança na casa, no andamento. O senhor acredita que até por esses vereadores que vêm de movimentos populares, acredita que dá para arejar um pouquinho o ambiente a partir da próxima legislatura? Eu acho que essa é a missão deles, acho que eles foram eleitos com essa expectativa. Quem votou neles votou muito com essa expectativa. Eu acho que eles vão batalhar para isso, né? E a gente espera que eles consigam fazer isso. O que você achou dessa renovação? Hoje, quer dizer, estão sendo recebidos os novos vereadores, mas tem jovens, de fato, eleitos. Do PSOL ao outro extremo, que é o MBL, quer dizer, são jovens de idade, vindos dos movimentos sociais e com atuação forte na internet, que é isso que você está dizendo, de renovação e tecnológica. Como que você vê? Vai mudar, de fato, o dia a dia da Câmara? Eu espero que sim. Eu espero que as pessoas cheguem, né, além delas serem novas e ou jovens, que elas cheguem realmente desacostumadas e não se acostumem. Eu lembro a primeira vez que eu entrei aqui no plenário durante uma sessão,
E eu entrei e era uma zona, todo mundo falando ao mesmo tempo e gritando e gesticulando, alguém falando na tribuna e ninguém ouvindo. Aí acho que foi o Arcelino Tato até que falou assim, ah, primeira vez a gente estranha, né? Porque depois acostuma e acaba acostumando com uma série de coisas com as quais a gente não deve se acostumar. Então cada vereador que chega aqui agora tem que continuar estranhando algumas coisas e fazendo o que tiver ao seu alcance para mudá-las. Olha, eu acho que esse ano a gente teve nas eleições um reflexo das mobilizações sociais de rua, tanto à direita quanto à esquerda. No meu caso, especialmente do movimento feminista, mas tem o próprio Holiday que vem dos movimentos pelo impeachment, enfim, movimentos mais ligados à direita. Eu acho que isso é muito positivo para a democracia no país, eu acho que isso renova bastante a composição da Câmara aqui em São Paulo, mas em vários outros lugares. Mas eu acho que, especialmente no meu caso, eu vou precisar seguir em luta, em seguir em contato com os movimentos sociais, porque eu acho que a minha presença aqui dentro, por si só, ela pode garantir muito pouco, tendo em vista a maioria da composição aqui da Câmara, mas tendo em vista também a dificuldade do cenário político que a gente tem no país, de retirada de direitos, de um fortalecimento da direita no campo institucional, que é justamente o contrário daquilo que eu defendo todos os dias. Então, eu acho que vai ser cada vez mais necessário seguir em luta, seguir em contato com os movimentos sociais, para a gente conseguir fazer com que a nossa voz, que é das ruas, seja ouvida aqui dentro, né? Você está estudando regimento, você já teve uma polêmica aí com o Jamil Murad nessa legislatura por conta de uma homenagem a ditadores. Qual vai ser a sua postura nesse sentido? Em eventos da Câmara oficiais, você vai se opor a isso? Na verdade, uma das minhas primeiras propostas, talvez até mesmo a primeira, vai ser uma mudança no regimento interno da Câmara para proibir sessão solene em homenagem a ditadores, genocidas, assassinos ou a qualquer personagem ou fato histórico que atente contra os direitos humanos e a democracia. Ou seja, agora a minha luta contra esse tipo de absurdo vai ser de um modo diferente, agora usando da institucionalidade. Pessoal, estamos aqui ao vivo agora na Câmara dos Deputados. O vereador. Ridícula! Um assassino! Isso não é problema! Pessoal, estou aqui na primeira DP de São Paulo, onde fui conduzido pela GCM, depois de ter protestado e arrancado cartaz na Câmara Municipal, dentro do plenário, onde estavam homenageando, vejam só, Fidel Castro, ditador de Cuba, comunista, assassino, um dos maiores assassinos da América Latina, muito provavelmente. Agora, graças aí ao vereador do PCdoB, fui conduzido para cá, mas não tenho medo não. Chamaram a militância, pois que chamem. Não tenho medo dessa gente e vou lutar contra eles até o final. Alguns integrantes de movimentos negros dizem que você não representa essa... Não te vem como representantes do movimento negro. O que você tem a dizer para essas pessoas? Infelizmente esses ataques já vêm há algum tempo, né? Sempre que as pessoas acabam não concordando com aquilo que eu acredito, com os ideais que eu prego, uns acabam chamando de Capitão do Mato, essa ou aquela ofensa, mas quanto a isso eu já estou acostumado e vou combatê-la fazendo um bom mandato e mostrando que sim, eu posso ter ideias diferentes e posso sim respeitar os adversários. A expectativa do mandato é a gente fazer um mandato muito coerente, um mandato participativo, cada vez mais estar próximo da população e discutir junto a ela quais são os pontos mais necessários para poder aprovar ou rejeitar os projetos. Qual a sua expectativa nessa renovação? Quer dizer, mais mulheres, mais jovens? Você acha que dá para dar uma renovada nas ideias mesmo e nos procedimentos da Câmara? Eu acredito que dá sim. Eu acho que todos os projetos têm que ser analisados de forma isolada, né? Com coerência, com a parte técnica, mas também com a sensibilidade. Eu acredito que as mulheres vão se unir para poder proceder dessa maneira. Renovação na Câmara é fundamental, é um passo importante. A gente só pode pensar coisas diferentes com pessoas diferentes e eu fico feliz de hoje chego aqui na casa, nesse encontro, com muita esperança, com a expectativa de que de fato a gente vai construir pautas que vai contribuir com a vida e impactar e melhorar a vida dos paulistanos. E como é fazer história sendo a primeira vereadora do Partido Novo na cidade de São Paulo? Uma honra,
uma honra, uma alegria de representar 140 mil pessoas que acreditaram no Partido Novo, nas suas bandeiras, que é a bandeira de servir e mudar a vida das pessoas. O diálogo dos diferentes é que eu acho que de fato vai fazer com que São Paulo tenha os avanços que precisa. É isso, eu acho muito importante que tenham pessoas com diferentes pensamentos ideológicos dentro da composição da casa, para que a gente possa de fato representar um pouco de cada pensamento de cada paulistano, dessa diversidade que representa São Paulo. Eu tenho uma expectativa bastante positiva, acho que a gente conseguiu trazer mais jovens e mais mulheres para a Câmara. Acredito que isso pode fazer com que a gente tenha novas ideias, né? Uma renovação, uma oxigenação, e acho que isso é positivo para a cidade. A cidade precisa de uma visão mais moderna, de propostas mais modernas. Nós temos um prefeito que tem essa visão e a gente precisa ter uma Câmara que acompanhe. Então, eu estou bastante otimista e vou fazer a minha parte também para que São Paulo seja uma cidade mais contemporânea, mais moderna. Tudo isso, claro, em benefício da população. E do ponto de vista temático, vários temas em torno dos jovens. Desde desenvolvimento econômico, né, com a capacitação desses jovens, geração de emprego, inclusive em temas como startups, tecnologia, empreendedorismo, economia criativa. Mas também temas como educação, temas como sustentabilidade, esporte e cultura estão na minha pauta também. O senhor foi eleito com uma votação expressiva e seguindo a dinastia Trípoli, quer dizer, Ricardo, Roberto, agora Reginaldo Trípoli. Como o senhor vê isso? A atuação vai ser nessa pauta da defesa dos animais e como que o senhor, qual a expectativa para o mandato aqui na Câmara Municipal? Com certeza o mandato vai ser nessa linha que meus irmãos atuaram a vida inteira, que é a proteção animal, terceira idade, e alguns projetos com esportes, que é uma área que eu sempre atuei. E eu acho que a legislatura vai ser ótima. São 22 novos vereadores, isso é importantíssimo para qualquer ambiente de parlamento. E a gente está aí com muita vontade, são 22 com muita vontade de trabalhar. Muita gente tem criticado que votam no Trípoli, sem saber exatamente qual dos irmãos está votando. Muita gente vê isso como um estelionato eleitoral. Outros não, como uma pauta que está seguindo, quer dizer, que a defesa dos animais, a pessoa pode até confundir em qual está votando, mas sabe por que e em quem está votando. Como que o senhor vê isso? Eu vejo com tranquilidade, entendo que algumas pessoas até possam ter se enganado. Todos os nossos materiais de campanha tinham o meu primeiro nome, Reginaldo Trípoli. As pessoas que acompanham o trabalho do Ricardo e do Roberto ao longo da vida pública sabem quem são os irmãos. Eu tive 88 mil votos, eu acredito que se fosse um deles dois candidato, teria no mínimo o dobro de votos. Isso mostra que quem votou em mim são pessoas que confiaram neles por pedirem votos a mim e muitas pessoas do meu conhecimento e do meu relacionamento. Eu acho que isso algumas pessoas com certeza devem ter votado. É Trípoli, eu vou votar no Trípoli, não importa quem seja. Eu acho isso muito, muito bom, porque mostra que o trabalho deles foi muito bem feito. Sim, é positivo a renovação. Pessoas que vieram, tem gente muito boa, gente muito representativa, né? Nosso Partido Verde mesmo tem o Reginaldo Trípoli, que teve 80 mil votos, quer dizer, uma pessoa representativa. Eu acho que foi bom, e bom também essa recepção aqui, porque aí eles se entrosam com a estrutura da Câmara. Eu tô assim, bastante esperançoso. O senhor tem anos aqui de experiência na Câmara e sempre foi um dos mais combativos vereadores. O senhor acha que vai reforçar nessa combatividade com os novos eleitos? Eu acho que tem algumas pessoas que vieram por movimentos sociais, vieram por causas, né? Quando vem por causas e por movimentos sociais, é bom porque traz para dentro da Câmara a representatividade da sociedade organizada. Nesse particular, eu acho que o debate vai ser legal, vai ser importante. Tem gente mais de esquerda, gente mais de direita. Isso é bom para arejar, para, né, as cabeças chacoalharem-se, certo? Eu acho que essa união de legislativo e executivo tem que ser em prol da cidade, independente de alguns pontos serem discordantes para alguns vereadores ou para o executivo.
mas eu acho que a gente tem que pensar na cidade e não pensar nesse momento, pensar se você está de um lado ou de outro. Eu acho que o lado que todos têm que estar é para a cidade, para melhorar a cidade e o bem-estar do cidadão. Você é apontado como um dos nomes aí com especialidade em novas tecnologias, que pode modernizar, inclusive, essa relação do executivo com o legislativo. O que você acha que pode melhorar nesse sentido e como deve ser a postura do executivo com a Câmara Municipal? Olha, eu acho que tem que ser muito transparente. Eu sou sempre favorável que quanto mais a população participar, melhor é para todos. Então eu acho que a gente precisa ter aplicativos, que a população saiba tudo o que está acontecendo na Câmara e que a gente possa ter uma relação cada vez mais transparente entre o executivo e o legislativo. Isso é fundamental. E com participação. É importante que não é só na eleição, que as pessoas participem mais, saibam o que está acontecendo na Câmara e saibam tudo o que está acontecendo no Executivo. Isso é uma forma da gente coibir a corrupção e não só isso, melhorar o funcionamento da máquina pública. Já é cotado para ir para o Executivo, para ser secretário. Dá para conciliar uma eleição, você é um jovem representante no Legislativo, com uma atuação no Executivo, como que você vê isso? Olha, eu acho que dá para conciliar, mas por enquanto é tudo especulação, não tem nada definido, nada consultado. Então, na verdade, a minha expectativa nesse momento é de assumir a vaga de vereador em 1º de janeiro do ano que vem. E a expectativa é que a gente possa trabalhar para ir conseguindo consensos em vários projetos que são importantes para a cidade. Por exemplo, a ideia da descentralização, de a gente criar prefeituras regionais com muito mais força do que existem hoje, né? A ideia da gente conseguir fazer com que a máquina seja mais eficiente, para isso a área aqui da Câmara precisa ajudar muito nesse sentido. A ideia de ter serviços eletrônicos, assim como eu fiz um pouco a tempo, assim como a gente fez no novo Detran. Então a ideia é desburocratizar, simplificar a cidade de São Paulo, seja na prefeitura, seja na Câmara. Eu acredito que a gente precisa ter serviços públicos melhores. E é para isso que eu vou trabalhar onde quer que eu esteja. Você vai promover isso, redução de salário? Na verdade, eu vou fazer dois cortes no meu gabinete, né, pessoalmente, para dar esse exemplo. Primeiro, um corte de 30% na verba de gabinete e um corte de 20% no meu salário. O que for cortado da verba de gabinete vai ser devolvido para o poder público e o que for cortado do meu salário será doado para entidades de caridade. A partir disso, vendo a repercussão na casa, espero que essa redução seja para todos. Você já vem com uma proposta revolucionária, não nunca foi feita essa proposta aqui, ninguém fez isso, você tirou do seu próprio bolso. Sim, exatamente, é justamente isso. Estou aqui para fazer coisas que outros não fizeram, mas também para manter o mínimo de diálogo com os outros vereadores. Não é possível imaginar que se faz política, ainda mais no poder legislativo, sem ter o mínimo de alianças ou o mínimo de diálogo, mesmo com aqueles que fazem política de um modo diferente. E como você acha que vai ser a atuação do PSOL? Vai atuar em bloco na oposição com o PT, que tem 9 vereadores, o PSOL 2, ou vocês vão ter uma atuação independente? Como você acha que vai ser o seu mandato na oposição? Olha, a gente ainda não discutiu nada com o PT nem com nenhum outro partido que está aqui dentro. Eu acho que é provável, tendo em vista que o prefeito é o Dória, do PSDB, é provável que em vários pontos a gente tenha acordos com o PT. Mas eu sei que também boa parte da própria bancada do PT não tem necessariamente um alinhamento ideológico com a esquerda, tem uma visão mais do centrão, enfim, mais da velha política mesmo. Então, ainda não consigo ter certeza de como a gente vai atuar com a bancada do PT, mas eu sei que tem alguns nomes ali dentro que são super progressistas, com os quais inclusive já tive contato antes de ser eleita, como a Juliana Cardoso ou o próprio Suplicy. Eu acho que por ali vai ser possível a gente conseguir alguns avanços. Sobre a bancada do PT de conjunto, não consigo afirmar ainda. Eu recebi um telefonema do prefeito eleito João Dória Júnior, que me cumprimentou por minha eleição e votação, e eu disse a ele que quero ter um relacionamento construtivo e de respeito, e nós inclusive já iniciamos este diálogo sobre diversos problemas da cidade de São Paulo, seja, por exemplo, as questões relativas às cooperativas no Parque Ibirapuera, seja com respeito ao programa de braços abertos, que os beneficiários do programa escreveram dezenas de cartas para que eu entregue pessoalmente em mãos do prefeito João Dória um convite para que ele vá lá conhecer de perto o programa e os efeitos positivos para os beneficiários. Isso como exemplo de tantas coisas que
eu estarei colaborando e estou aqui à disposição dos paulistanos para ajudá-los no que for possível. Vamos fazer de São Paulo uma cidade justa, solidária, onde os direitos à cidadania sejam efetivamente para todos. PT de volta para a oposição, o que o senhor acha que é mais fácil, é governo ou oposição? Não, o governo sempre é importante, porque o governo te permite ter as condições de implementar as políticas que você acredita com o executivo, né? Mas a oposição é uma escolha do eleitor, né? O eleitor que escolhe se a gente está no governo ou está na oposição. O eleitor escolheu a gente na oposição e a gente vai cumprir o papel de oposição. Eu, particularmente, já fiquei 8 anos na oposição, não vejo nenhuma dificuldade de ser oposição também. Um assunto além da política. O que o senhor achou do Nobel para o Bob Dylan? O senhor que é um fã declarado dele. Eu fiquei muito feliz e acho que ele merece. Quando a Academia de Ciências disse que ele conseguiu combinar os seus poemas com a música popular americana, isso achei que foi muito positivo e um reconhecimento. E como as suas canções muitas vezes ajudaram os povos a expressar os seus sentimentos pela paz, pela justiça, para que não haja mais guerras. A música Blowing the Wind é justamente a canção que foi cantada pelos povos do mundo em ocasiões tais como quando se comemoraram os 100 anos da abolição da escravidão, em que Martin Luther King Jr. chamou a todos para ir lá e fez aquele pronunciamento maravilhoso, I have a dream, eu tenho um sonho. Mas também quando, então lá, John Baez e outros cantaram Blowing the Wind para mais de 200 mil pessoas, quando houve as guerras do Vietnã e do Iraque, os povos de tantas cidades saíram às ruas para pedir para acabar com as guerras e cantaram as músicas de Bob Dylan como Blowing the Wind. Então, posso abusar e pedir uma palhinha? How many roads must a man walk down before you may call him a man? And how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? And how many times must the cannonballs fly before they are forever bent? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Tá bem? Muito obrigado.